Michele Collins comentou a participação na 6ª Conferência Latino-Americana de Comunidades Terapêuticas e no 1º Congresso Estadual de Política sobre Drogas, realizados em São Paulo. O tema foi Comunidades Terapêuticas, conservar a essência de portas abertas para a inovação. Entendemos que a importância de cada vez mais estarmos antenados com o que acontece, não só no Brasil, mas em toda a América Latina, em outros países, e foi muito importante essa troca de experiências, ouvirmos o que tem dado certo em outros lugares para trazer para a nossa cidade. Esteve presente também ali o secretário de Política de Drogas, executivo do Recife, André Sena, e foi uma oportunidade muito especial, onde ali diversos países estavam presentes, trazendo o que tem acontecido, vereador Aline Mariano. E nós ficamos, assim, bastante felizes, porque a gente pôde comparar um pouco o trabalho também que está sendo desenvolvido no Recife, pôde falar um pouco do que está sendo feito aqui em Recife, e conseguimos ser ouvidos também, alguns convites para que possamos estar em alguns lugares também, levando já a experiência de Recife.